Some say the behemoths rule these islands. But we're going to prove them wrong. We are slayers, and slayers live for the hunt. Nice of you to join us. Take your position, Rook. Listen up. I don't train failures. It's not worth my time. And time is not on our side. There are more behemoths turning up on the frontier every day. And like it or not, you lot are all that stands between them and the good people of Ramsgate. The people who pay me to make sure you know your axe from a pole in the ground. Hold fast back there, people. Just a bit of turbulence. Today's the day you prove you can all be let off the leash. I'm not going to be waiting for you at the drop zone, in case things go wrong. Today you prove you're not just recruits, you're slayers. Repairs and refill the aether traps if we're going to get back to Ramsgate. That's where you come in. We spotted a rogue Gnasher on your island, and that rogue should contain more than enough aether to power the ship for our return journey. And listen, if you need advice, don't hesitate to call. We'll keep the radio on for you. You landed close to a behemoth, recruit. Strike now, or you'll never get off that island alive. It's time you were on the move. Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo no canal do Mighty. Videozinho totalmente diferente, jogo também inédito. Para quem não conhece, esse aí é Dauntless, que é um game free to play que eu fiquei viciado, rapaz. Eu não estava conseguindo acessar o jogo, ele já foi lançado há um certo tempo. Você só vai achar ele na loja da Epic Games. Inclusive o game é da Epic, se você prestar atenção, você tá vendo aí um Monster Hunter da Epic. Um Monster Hunter em formato de Fortnite. Não que isso desmereça a qualidade do jogo, mas é uma cópia descarada de Monster Hunter. Isso não tem o que falar, cara. Se você não conhece Monster Hunter também, dá uma procurada aí, é uma franquia muito antiga e conhecida, que a galera curte pra caramba. Ela tem uma pegada, os gráficos são logicamente assim, mais bonitos, mas bonitos porque ela tenta ser um pouco, entre aspas, realista, né? Assim, os cenários, os animais e tal, né? E aí, isso aí é um estilo Epic de games. Mas eu vou falar pra vocês, não se iluda, o jogo é muito gostoso de jogar, muito legal.
cara, uma infinidade de coisas para vocês fazer. Muitos, liberei agora há pouco. Eu tô gravando isso aqui depois que eu joguei essa parte do tutorial aí. Isso aí é só o tutorial. Esse primeiro vídeo vai ser mais longo porque eu vou mostrar algumas lutas no final com outros monstros, tá? Porque, inclusive, até jogando multiplayer com o Nexus, meu amigo. E se tiver gente aí afim, baixa o jogo. Eu não tô ganhando nada. Galera, vocês sabem que eu não ganho nada pra promover nada, porque o canal não tem visibilidade nenhuma, né? Mas eu tô querendo criar uma guilda, que é tipo um clã dentro do jogo, né? Eu tô pensando aqui no nome. E aí dá pra jogar com os inscritos, até porque o jogo é estilo Fortnite, né? Deve rodar em qualquer computador um pouquinho aí. Se você roda Fortnite no seu computador, esse jogo deve rodar. Eu acredito que sim, né? Então, dá pra você baixar, o jogo é free to play, né? Você só vai gastar dinheiro se você quiser, igual é no Fortnite. E a gente pode jogar junto aí, eu posso gravar vídeos junto com os inscritos aí e tal. Acho que vai ser legal, até mesmo fazer lives também, né? Então fica bem interessante, né? Então, se você quiser baixar, baixa aí. Aí quando eu tiver a guilda aqui, eu falo pra vocês, é só vocês entrar na guilda lá e aí dá pra gente jogar. Mas, voltando a falar do jogo, tá? Se você já jogou Monster Hunter, você vai estar bem familiarizado com as coisas que tem nesse jogo, como funcionam as lutas, né? Eu vou ser sincero pra vocês, eu gostei mais desse jogo do que de Monster Hunter, cara. E eu joguei mais de 200 horas no PS4 Monster Hunter. Tá? Então eu sei o que eu tô falando. Os gráficos lá são melhores e não sei o que, mas eu gostei mais do sistema desse jogo aqui. Tenho me divertido bastante jogando. No começo eu fiquei meio assim, achando que tá meio fraquinho esses bichinhos, não tô tomando muito dano, esse tipo de coisa, né? Mas aí agora que eu tô subindo de nível, meu amigo, eu cheguei nos monstros mais ferozes. Aí é que a porca torce o rabo. Isso aí é só tutorial, você pode ver que eu não tomo muito dano dele, nem nada, né? Mas é bem legal, cara, bem legal. E é viciante, cara, porque você começa a fazer, aí você começa a catar itens pra craftar novas armas, né, que são divididas em espadas, machados, são como, parece uns cutelos e lanças, muito, muito parecido, não, igual é Monster Hunter, igual, cara. O esquema da lanterna também, aqui tem, igual tem Monster Hunter, que você vai pegando lá, você pega uns bichinhos, né? Aí, consegui. Você pode, também cria seu personagem do jeito que você mais ou menos quer. Eu não consegui fazer um rosto legal, depois eu vou até tentar dar uma mexida, né? Mas, ó. Tá vendo? Os caras fizeram um negócio, cara. Muito show. Muito show mesmo. Se você lembrar lá, também tem uns barcos voador. Cara, é muito assim, foi muito cara de pau dos caras da Epic. É muito, eu não sei nem se não tá rolando uns processos, viu, cara? Não sei se não tá rolando uns processos, não, porque, cara, é uma cópia muito descarada, mas muito descarada mesmo. We should be seeing the city any minute now. On an approach course to Ramsgate. Smell that fresh Ramsgate air, eh? But
don't spend too much time enjoying it. Cat needs every Slayer to get back in the fight as soon as they're able. You've proven you're up to the task. Everyone in Ramsgate is looking for her to coordinate the response to this behemoth surge. And that doesn't leave any of us a lot of downtime. She's already gone ahead to the plaza. So meet her there as soon as you can. Off you go then. And keep that chin up. You'll be a full-fledged Slayer in no time. Bem, pessoal, essa aqui é a área social do game, igual Destiny. Lá tem a torre, aqui tem essa cidadezinha. No caso do Monster Hunter também tem a outra cidadezinha lá, que você pode craftar armas, armaduras, acessórios e etc, né? E aqui não é nada diferente, é a mesma coisa. Como eu falei, esse jogo é uma cópia muito descarada, mas eu acho que melhor do que o original. Pelo menos eu tô me divertindo muito mais, eu acho que tem muito mais opções, muito mais coisa para fazer, missões, etc. Eu, pelo menos, estou gostando bastante do esquema do jogo. E, além de tudo, é de graça, né? Então, dá para se divertir bastante com seus amigos, mesmo que você não tenha dinheiro para comprar. E também não precisa ter um baita computador como Monster Hunter, que você pode jogar no console ou no PC, mas no PC é meio exigente a configuração. E aqui é estilo Fortnite, né? Não tem muito segredo. Mas agora eu vou mostrar para vocês aí, pelo menos, os quatro primeiros monstros que tem para lutar. As duas primeiras missões eu fiz junto com meu amigo Nexus, e as duas últimas eu fiz sozinho, beleza? Então bora lá ver como é que é as lutas aí. Ah, tá. Pronto. Desculpes. Preciso ver como é que é. Nossa, ainda vim com esse machado ainda. Nem era pra vir com ele. Ah, os caras do PS4. É, então, crossplay total. Sabe que chama. Legal isso. É, como é um jogo co-op, né? Não tem por que não ter, né? É. Agora tem que... É Epic, né? Então. Epic, cadê? Tô vendo os negócios brilhando lá no fundo. Tô vendo lá na esquerda, né? É, então, eu também. Vamos lá. Aqui, ó, brilhando aqui, tá brilhando aqui. Nossa, igualzinho Monster Hunter, cara. Eles fizeram Monster Hunter que roda em qualquer PC. É, então. E são espertos, né? Pegando essas florzinhas que eu não sei pra que serve, mas vamos pegar. Aqui, ó, é pra cá, ó. Pra onde eu tô aqui, ó. Pior que eu me perdi total. Ó, eu tô ouvindo o barulho dele aqui já. Não tô vendo nada nem ninguém. Você não consegue me enxergar? Aqui, ele tá aqui, ó. Pra onde que... Ah, tô aqui. Lembra, né, que você falou, né, pra direita, pra esquerda? É, eu tô vendo ele aqui já. O negócio é cortar o ramo logo. Ah, meu machado, volta! O quê? Eu taquei ele, velho. Aparecendo o Thor aí, é? É, ué. Ó. Ah, não carregou o ataque. Ah, mas esse machado é muito ruim, meu Deus. Eita, levei uma coisada aqui, uma rabada. Olha lá, ele indo, agora vai voltar. É, eu queria saber como faz pra locar a mira, igual no Monster Hunter, cara. Acho que isso aí não tem como não. Porque isso é... No tutorial não mostrou? É, então. Vou usar meu Mega Blaster aqui. E cadê os caras, né? Passou aqui agora, olhando. Ok. Vamos cobrar. Rabo da Não sei o que é pra isso não, mas vamos ver o que é.
É pra se healar, parece, a estamina. Ah, eita bagaceira. Ah, chegou um aqui agora. Finalmente, né? Muito obrigado. É, o legal é de você ter o cross-plataforma que dá pra você jogar no PC, no PS4, né? Tipo, ah, agora eu vou jogar no PS4, mas você acha que mantém todas as coisas do PC, né? Se logar com a conta, provavelmente. E eu devo jogar mais isso aqui no PS4 mesmo, porque... É aquele joguinho pra você distrair a cabeça. É, então. Finalmente a galera chegou lá. Né? Mano, não sei se tá fazendo muita diferença não. Aí. Eita. E até o esquema de não mostrar o HP do monstro, eles fizeram igual do Monster Hunter. É mesmo. É muita cara de pau também, né? Dá pra processar, hein? É, será que não vai rolar, não? Pior que, acho que não pode, né? Porque eles fizeram assim... Opa, caiu, caiu. Porrada, porrada, porrada. Nossa, deu um HS aqui agora que ele ficou até... Peguei até um dente dele aqui no inventário. Agora ele ficou enfurecido, hein? É. Eu só acho que ele dá pouco dano, tá certo que deve ser um mais dos mais. É. Ah, é, o primeiro ainda. Primeiro e tal, mas. A minha vida tá lá embaixo já. Eu não consigo desviar porque esse ataque, o machado é pesado. Ele concluiu o ataque. É, esse jogo aqui com controle é bem mais fácil de jogar, cara. Certo? Eu acho. Desse estilo é mesmo. Porque você não precisa ter uma mira, né, cabulosa, né? É. Então... Tô jogando no PC, mas não sei nem porquê, na verdade. Aê! Morra, miserável. Aí, show. S+, ganhei. É, também. Maestria, não sei das quantas, couro, não sei o que. Deixar caçada agora. Olha lá, eu dei mole. Eu peguei uma arma ígneo contra um de fogo. Que é a mesma coisa, então ela vai dar pouco dano. Então, depois eu preciso ver como que faz pra mudar... O dano da arma. Não, é que tipo, cada elemento varia com o elemento do bicho. Então, como ele é de fogo, ele vai levar mais dano com a arma de gelo. Então, mas aí como que eu faço minha arma ficar de gelo, entendeu? Não, aí você tem que bloquear pra construir uma de gelo. Então, isso que eu quero descobrir como é que faz. Como é que faz? Aí lá, já achei já. É. Mó dó de matar esse bichinho. Bonitão da cara feia. Ui! Não dá dó não. Caraca, eu levei susto real, velho. Percebi. Caraca, igual o Kratos. You shall not pass. Ai, tô cansado. Ai, gostei do joguinho, cara. Gostei do joguinho. Ó, subi de nível. Tô lá, creep. Pareceu que sou maestria na espadota aqui. Opa! Afinidade com espadas, não sei o que. Epa! Opa! Vem que o touro tá doido.
Opa, levei uma chifradela ali. Epa! Calma aí, fiquei tontão. Ai, caraca, velho, o bicho só me acerta, mano. Alguém me ajuda aí. Levantei, fi. Opa, vou levar com isso, vou levar com isso. Eita, quem que foi que deu um... Olha o Ninja Jiraiya, você aí? Uhum. Caraca. É as arminhas que dá essa habilidade. É. Vai atrás dele. Ele dá tipo um Get Over Here. Get Over Here. Ai. Opa. Ai. A única coisa que eu não gostei é esse esquema de não poder locar. É. Eu prefiro jogar locado na maioria das vezes, porque pra você ficar rodelando o bicho é mais fácil. Caraca, só tô tomando agora, velho. É, eu tô pra tomar. Opa, ai, ai. Ele ficou enfurecido. Caraca, ele vai me matar. A vida também tá das melhores. É, deu uma. Esse aqui já tá dando um pouquinho mais de trabalho. Esse aqui ele é mais chato mesmo. Ele se mexe. Ai! Ele se mexe. Nossa, muito, ele né? Ele mexe tabelado, velho. Ai, de novo! Vou morrer. Usa a energia aí. Vou meter o pé. Aê, morreu? Aí, ó. Show. Nossa, tu ganha S mais, não sei quanto. É, o meu foi S. Show de buela. Fala, Maqui. Olha aí, pessoal, mais um ano. Tô fazendo um compilado nesse primeiro vídeo aí, mostrando os animais que eu já tô desbloqueando pra lutar. Esse aqui é uma nova área. E também um novo animal bem maior, hein? E esse é de gelo. Então, a minha espada aqui é de fuego. Opa, já vi que agora o negócio começou a ficar sério, hein? O negócio começou a ficar sério. Agora começou a ficar sério o negócio. Imune, olha, ele criou tipo uma coisa em volta dele, olha lá. Caraca, velho. Sim, hein? Deixa eu dar uma recuperada na energia. Eu acho que tem que matar os passarinhos lá pra poder tirar essa coisa dele, não sei. Ele tá tipo imune, ó. Aqui tem um passarinho. Acho que é isso. O que tem que fazer pra tirar esse escudo dele? Tem alguma coisa errada. E alguém tá mandando mensagem, eu esqueci de fechar o zap aqui no computador. Tem alguma pegadinha que a gente não tá descobrindo aqui. Ah, tem que matar esses bichinhos pra coletar alguma coisa. Olha lá, e poder acertar o bicho. Olha lá,
Aí sim, entendi. Olha que legal isso, cara. Bate. É, rapaz, acho que Monster Hunter conseguiu alguém pra lutar, pra bater de igual pra igual, cara. E eu vou te falar que eu tô curtindo mais esse aqui, viu? Monster Hunter tem gráficos maravilhosos, tal, né? Um pouco mais, entre aspas, realista, né? Aí, ó, conseguimos matar o Betinho, rapaz. Isso aí. E bora lá pra mais um animal, rapaz. Vamos ver agora aqui um que é de gelo. Drask jovem. Drask, é um Drask, parece um dragão. E vamos ver como é que é, rapaz. Como é que é o bicho. Esse joguinho aqui é legal porque assim, aí você vai falar, ah, Anderson, mas é só ficar batendo, batendo, batendo. Mas é tipo, sabe aquele jogo pra você descontrair, cara? Porque assim, ele tem uma certa dificuldade, com certeza os animais maiores vão ficando mais difíceis, né, provavelmente. E olha aí, subir de nível de maestria das espadas, não sei o quê. Olha aí, desbloquear espaço consumível 4, que eu preciso descobrir como é que eu coloco esses negócios. Olha, isso aqui agora eu sei que eu tenho que pegar para entregar, é, para poder fazer umas fórmulas malucas lá. Pegar aqui o negocinho. Eu tô pegando todos esses negócios aqui porque é importante, rapaz. Pra criar poções. É que eu não sei como é que equipa as poções ainda. Inclusive, eu já criei uns frascos lá com um cara lá que tem na área social, né, do game. Hans Dale, sei lá como que chama. Mas eu não sei ainda colocar direito aqui, tem que aprender. Mas a Epic, apesar de ter copiado descaradamente, mas muito descaradamente, Monster Hunter, lógico, ela deu a sua cara pro negócio, mas é basicamente o Monster Hunter da Epic. Cara, tá de parabéns, cara, o jogo tá bem gostoso de jogar. Olha aí, olha o tamanho do bicho, ó. Ah, e esse aqui ele dá dano elétrico. Mas até onde eu sei, o cara tá usando dano elétrico num animal que é elétrico. Não, aí eu não sei até quando isso é interessante. Vou tentar já cortar o rabo do macaco aqui, como diz outro. Vamos cortar esse rabito aí. Ixi, tomei uma rabetada. Tomei uma rabetada. Engraçado que ele tem um rabo tipo de tubarão, assim, né? Meio de peixe, né? Eita, caraca, velho. Fica de olho na minha energia ali, hein? Eita! Tomei rabetada de novo. Mas tá aí, cara. O jogo. Olha, cortamos o rabo do macaco. Mas tamo aí, olha. Jogo free to play, hein? Né? Todo mundo pode jogar, se divertir. Não quiser gastar dinheiro com o jogo, não precisa gastar. Mesmo esquema do Fortnite, em termos de passe de aqueles passe de batalha, não sei o quê. O cara tá usando uns negócios diferentes ali. Eita.
Eu até agora não morri nenhuma vez no jogo, então vou tentar não morrer agora, né? Vou pegar essas florzinhas diferentes aqui que eu não peguei delas ainda, não. Batendo o bicho, tô aqui batendo o bicho. E Monster Hunter é assim também, galera. É ficar batendo, usar as melhores armas contra os animais. Tem animal que tem dificuldade, ele sente mais dano com veneno. Isso no Monster Hunter, né? Outros com fogo, outros com... Aí, matamos. Show! Conseguimos. S+, ó. 4 minutos. E o legal é que as batalhas não são tão compridas. Tem algumas do Monster Hunter que chega a demorar quase hora, cara. Dependendo do... Novas missões disponíveis. Vamos ver aqui, ó. O que esse cara tá falando aqui? Aqui, isso que eu falei pra vocês que dava pra criar, né? Mas eu ainda não... Não sei ainda como equipar. Preciso ver. Vamos ver se tem mais missão aqui. You should grab your gear. Aí. Don't let your guard down. Ok. Ok. E é isso aí. Acho que por enquanto nesse vídeo já tá bom demais, né? Já mostrei pra vocês 4 animais diferentes. Mostrei até jogando multiplayer com Nexus. Mostrei o começo no tutorial. Acho que já deu pra conhecer um pouquinho do game, como é que faz. Né, o que, que tem pra criar, né? Tem aqui, ó, pra você criar. Ó, eu já posso criar novas armaduras. Quer dizer, eu ainda não tenho item suficiente pra criar tudo, né? Mas já tem bastante coisa aqui que dá pra fazer. Beleza? Valeu, até a próxima e paz.